aqui é nossa. Aê, nossa, aqui é pra nação do Santos, pra nação Santinho. Agora é comemorar, né? Mais um, né? Mais um. O maior campeão do futebol brasileiro. Ah, o que eu queria falar? É? Somos campeões. Não tenho o que pague isso aqui pra gente, pirata. Tô muito feliz. Essa nação Santinho tá aí, tá todo mundo feliz. Então nós vamos comemorar com os pés no chão, mas o Brasileirão também vai ser nosso, se Deus quiser. Esse título aqui, ó, eu digo que é meu esposo, meu filho Davi, minha filha Sara que vai nascer. Eu amo todos vocês. Beijo! É nosso! Esse é nosso, ninguém tira mais. Nós, cara, obrigado aí a toda a torcida santista. Pô, coração mesmo, cara. Eu jamais imaginei que ia fazer um gol, jamais um título. Então, obrigado à torcida do Santos, cara, que sempre me apoiou, diretoria, meus amigos aqui. Essa aqui é uma família, cara. Então, só tenho que agradecer mesmo a Deus por esse momento maravilhoso que eu estou vivendo. O meu filho já é a segunda vez campeão. Um abraço aí a todo mundo. E é nóis, é campeão! O Barradão é nosso! E olha, eu quero deixar um recado aqui, Robinho. Bion, eu te amo, eu te adoro. Você é tudo pra mim, Robinho. É pirata, ainda não é recuperado, velho. A cãibra tá pegando, mas tamo aí, tamo junto. Mesmo título, é tudo nosso. A união do grupo aí, satisfação de trabalhar com esses caras. Pô, pra mim tá coisa linda, vim agradecer minha família, minha esposa, meu cachorro, tudo. Mas o título aí pra rapaziada santista. Bom, eu vou lá, mas vamos rapidinho, rapaziada. Só pra fazer um ginásio da rede e volto depois, entendeu? Centenário, se Deus quiser, eu tô aí. Dia mais feliz da minha vida, superou os sonhos mais esperançosos que eu tinha. Eu devo isso a essa equipe maravilhosa, de gente que mostra amor à camisa, garra, comprometimento, talento. O Dorival e o Jamelli conduziram a orquestra com seus auxiliares de uma maneira perfeita. A partir de hoje foi uma sinfonia que vai ficar marcada pro resto do mundo. Mais uma! Ao Mundial agora. Falar o quê? Depois de tudo isso que fazemos, da maneira como esses jogadores entraram em campo, da forma como nós fomos buscar isso que era um objetivo do clube, um objetivo de cada um de nós. Viver com o todo mundo abençoado, agora é comemorar com a nossa família que está lá em Santos. Daqui a pouco nós chegamos. Moleque, é nóis, cara. Parabéns, mais um título, moleque. Voltou. Artilheiro. 6 meses, 2 títulos, a gente merece. Acho que um título não tem que ser analisado só por um jogo. Pela conquista e sim pela campanha. A gente meteu 10-0 no Naviraense, com todo o respeito. Fizemos um grande jogo fora de casa contra o Atlético. Matamos o Grêmio. Matamos o Vitória em casa e depois é nóis. Tamo junto. Ontem, campeão da Copa do Brasil. Mais um título no ano. Isso aí. Vai ter mais, hein? Tem mais, hein? Hã? Tem que fugir a molecada da vida.